Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais um podcast Boniteza Educação. Já sabemos que a crítica é um aspecto importante da compreensão educacional de Paulo Freire. Se ela colabora para superar a ingenuidade e a desvelar o mundo, a crítica também tem relação com a necessária coerência entre o pensar e o agir. A crítica seria uma ferramenta que nos auxiliaria a nos debruçarmos sobre o que pensamos e fazemos, seja para manter o movimento entre essas duas dimensões do viver humano, que o educador chama de dialético, seja para que não se sobreponha uma sobre a outra. A crítica e suas parceiras, a rigorosidade metódica e a curiosidade, permite superar a ingenuidade, seja do pensar, seja do fazer, especialmente a aceitação de que se possa separar um do outro. Escreveu Paulo Freire no livro Pedagogia da Autonomia. Por isso é que, na formação permanente dos professores, o momento fundamental é o da reflexão crítica sobre a prática. É pensando criticamente a prática de hoje ou de ontem que se pode melhorar a próxima prática. O próprio discurso teórico necessário à reflexão crítica tem de ser de tal modo concreto que quase se confunda com a prática. O seu distanciamento epistemológico da prática enquanto objeto de sua análise deve dela aproximá-lo ao máximo. Quanto melhor faça esta operação, tanto mais inteligência ganha da prática em análise e maior comunicabilidade exerce em torno da superação da ingenuidade pela rigorosidade. Por outro lado, quanto mais me assumo como estou sendo e percebo a ou as razões de ser, de por que estou sendo assim, mais me torno capaz de mudar, de promover-me, no caso, do estado de curiosidade ingênua para o de curiosidade epistemológica. Não é possível a assunção que o sujeito faz de si numa certa forma de estar sendo sem a disponibilidade para mudar. Para mudar e de cujo processo se faz necessariamente sujeito também. Assim, a crítica não é apenas uma ferramenta para olhar o que está diante de nós, mas também para olharmos para nós mesmos com vistas a afinar o nosso existir no mundo com os outros. Obrigado pela escuta, fraternal abraço.